gente. Oi, gente, olha os novos ferradores. Eu não vou aparecer hoje. Vou ver aqui a caixa com vocês. Aqui a minha caixa vem conjugada com a divaninha. Aí, por isso que já abriu. Gente. Vem aqui, eu vou vender gravadinha. Ó. Vem dois pistilhos, tá vendo? Dois pistilhos e dois arame. Ó. Aqui é o coisa. Ó, gente. Vou abrir a caixa aqui. Né? É porque minha caixa vem conjugada com a divaninha. É, tô tirando aqui os papéis pra vocês verem. Não vou aparecer hoje. Ó, dois pistilhos. Tá vendo? Um marrom e um amarelo que veio. Dois arame capado. Aqui é o cartão de Guiliane Ribeiro. Tá vendo? Tem o Instagram, tem o zap dela. Vocês estão dando pra focar. Aqui. Aqui eu acho que é aquele da orquídea. Eu acho que é. Ó, eu acho que é. É, ele mesmo. Ó. O G e o P, ó, tá vendo? Ó, bem de pertinho, o G e o P. Aqui é pra fazer o miolo da orquídea. Amêndoa, a flor amêndoa, deixa eu abrir aqui com vocês. Amêndoa, tá vendo? Ó, que linda, tá vendo? Linda essa flor, tá vendo? Ó, que linda. Agora, pra dia de finados, você fazer capela, fazer arranjo menor, fazer até miolo de outra flor, é linda. Flor amêndoa. Aqui é porta bombom, ó, porta bombom. Vou abrir aqui. Ó, que lindo. Dá pra fazer flor também, viu? Ó, eu vou ensinar a fazer a flor e o porta-bombom também. Aqui a... Tô tirando com todo o cuidado, porque tem vezes que solto beijinho M. Porque não pode ser brodado. Aqui, ó, beijinho dobrado M, ó, tá vendo? Que lindo, ó. M, beijinho dobrado M. Vamos colocar pra cá. Essa daqui que eu tava doida querendo era essa. Essa flor é linda demais. Papoula Cíntia conjugada, ó. Ó, que linda. Tá vendo? Bem de pertinho pra você ver todo o detalhe, ó. Ó. Tá vendo? Papoula Cíntia conjugada. É ela, ó. Tá vendo? Aqui a... Vem todas embaladinhas. Vou tirar o molde da
Rosa linde, ó que linda. Ó, tá vendo? Ó os detalhes dela, bem funda, tá vendo? Linda. Rosa linde, ó. Vou passar pra outra aqui. Ó, que linda essa. É a azaleia três pontas. Azaleia. Ó, azaleia três pontas, ó. Que linda. Ó o detalhe dela. Tá vendo? Dá uma flor muito bonita. Breve vai estar aí no canal. Aqui, essa é a linda. Será que veio a P dela? Ou é a M? Acho que é a M essa. Essa é a G. Veio. Ai. Rosa Tereza. Ó que linda. Ó. Rosa Tereza. Perfeita. Essa é a G. Ó. Rosa Tereza. Aqui é a M. É o mesmo modelo, mas eu vou abrir para vocês verem. A Rosa Tereza M, essa que eu tô abrindo agora, ó, tá vendo? Rosa, tá vendo? Tereza M, ó que linda, tá vendo? Ó, bem de pertinho, ó, pra vocês verem todos os detalhes. Tem a M e a G, ó, essa daqui é o quê? Margarida Império. P, ó, Margarida Império P, ó, que linda, ah, essa é a P, tá vendo? Margarida Império P, será que eu achei? Veio a P também, vou olhar aqui pra você ver, não, acho que não, só veio a P mesmo. Ó, que linda essa. Essa é linda. A Keliane tem até um vídeo aí na Keliane Arts. Lá na página da Keliane Arts. Tem um desse, um arranjo feito, uma live que ela fez com esse, ó. Botão de ouro. Tá vendo? Ó, botão de ouro. Ela fez uma live aí, um arranjo muito bonito. Tá lá na página. Keliane Ribeiro. Deixa eu colocar pra cá. Não veio a Margarida G nem a M, não. É a P mesmo. A folha Minerva. Ó, folha. Deixa eu colocar assim pra vocês verem o nome direitinho. Ó, folha Minerva. Ó, que linda. Ó, que folha bonita. Também dá pra fazer flor e dá pra fazer folha. Tá vendo? Vamos ver aqui qual é essa. Nífia. Nifeia. Ó, que linda. Nifeia, tá vendo, ó? Muito bonita ela, ó. Olha os detalhes, que lindo, tá vendo? Breve vai ter ela no canal. Deixa eu ver aqui. É essa. Essa é a Camille, ó. A Camille, tá vendo? Acho que essa é a P. Pelo tamanho parece que é a P. Tá vendo? Beijinho dobrado P. Tamanho dessa flor. Beijinho dobrado P. Essa meia aqui foi a qual, gente, dela? Foi
Foi a M aqui. Essa é a M e essa é a P. Ó, tá vendo? Veio pra mim a M e a P. Lindas. E por último aqui, o miolo da orquídea. Miolo da orquídea 001. Ó. Tá vendo? Aqui, deixa eu colocar todas aqui. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E os botões, ó, 15 peças os botões, ó que coisa linda, aqui dá um botão de orquídea lindo. E aqui é os pistilhos, ó, vem um marrom e um amarelo, tá vendo? Breve vai estar no canal, aqui é os arame, tá vendo? Ela vende também, vende a fita floral, vende a cola, várias coisas. E tem outros modelos de miolo também, viu? Você entrar no site aí. E procurar, ó, daí vai estar no canal. E aqui é o cartão dela, ó. Se você entrar no site de Cliane Ribeiro, aqui tem o Instagram dela, tá vendo? Tem o Zap, tem tudo. E procurar lá. É isso, gente. Breve vai estar no canal essas lindas flores, né, para vocês. E vamos lá trabalhar. Eu tenho um arranjo ali para colocar, eu já fiz, já estava pronto. Aí a caixa chegou e eu gosto logo de mostrar quando chega, né? Eu recebo, eu mostro logo. E é isso, ó. Breve vai estar no canal Linda Flores aí. Um cheiro e até o próximo.